Gente, tô com a minha bebê, ela tá um pouquinho resfriada. Eu preparei aqui um olhinho diluído. Eu vou passar nela pra dar uma aliviada na tosse, nos sintomas da tosse. Também já tá tomando mel com óleos essenciais. E estamos também fazendo lavagem nasal. Esse aqui ajuda muito quando ela tem uma crise de tosse. Agora vai mamar e vai dormir.